fazer a preparação do terreno. Primeiro passo, espantar as vacas. Esse é o trajeto oficial da lona. Ela ficou curta, não deu pra seguir o projeto não, né? Pela embaixo. Faz de novo que eu não tava filmando, não. Tá seco, mas ficou. Vai estragar, mas eu que tô vendo. Tô vendo, foi. Opa. Aqui, pô. Essa água, velho. Água suja, não, espera. Nossa, velho! Que é isso, velho? Era, calma aí.